Segunda parte dessa câmara do julgamento. Desafio, sei lá, chame do que quiser. Tá bom. Hoje iremos explorar o resto desse lugar. Então, um cofre secreto ali. Então, vamos andando e andando. Eu já quebrei esse vaso? Não, mas fica aqui. E o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai explorar o resto do lugar, sem tocha nenhuma. Vai ficar escuro algumas partes aí. Empolgante. Pior que eu já não me lembro muito bem onde eu já acessei, onde eu ainda não acessei. Só sei que eu já passei por aqui e derrotei todo mundo. Opa, tem uma porta aberta. Ah, tá. Então aqui já tá tudo explorado. Então vamos pro próximo lugar. Só subir aqui e vir reto aqui. É que também já foi explorado. Então volta. E aqui também, se não me engano, né? É. Eu posso vir aqui e ver cada centímetro do lugar para ver se tem alguma porta por aí. Que se tiver, pode ser que tenha alguma coisa interessante. Tipo aqui, ó. Tem uma escada em espiral. Vamos subir e descobrir se só tem um baú aqui. Que merda, hein? Outra porta aqui tá bem escada em espiral. Será que eu vou encontrar aquela sala onde tá, onde é cheio de esqueleto? Pelo visto não, né? Mais alguma porta aqui? Não. Então desce. E se andar, vai ter alguma coisa interessante? Achei placa de bambu. Será que eu consigo fazer esse pulo? Ah, mas aqui não tem nada também, né? Tem uma porta aqui que leva para um lugar muito interessante chamado parede. Oh, que beleza, né? Acho que eu explorei tudo no vídeo passado, eu não sei. Dá pra entrar aqui, tem coisa aqui dentro, né? Tem coisa aqui. Ah, um cofre secreto. Então vou fazer o seguinte, vou deixar meu ponto spawn aqui. E onde é que eu entrei nessa jossa? Eu não sei onde é que eu entrei. Você é burro? Esse aqui eu cavei para baixo e caí em algum lugar. Eu já volto. E é o seguinte, eu aceitei meu spawn lá de novo e quebrei a cama para eu poder voltar pro meu spawn. Aí eu, quando eu respawnei, andei um pouquinho pra frente, peguei o ovo do dragão que tinha sumido. Você lembra quando eu matei o Ender Dragon? Você se lembra? Já faz muito tempo. Muito tempo mesmo. E só agora que eu encontro o bendito ovo do dragão. E o que que eu quero fazer aqui? Já que eu morri, já voltei o vídeo. Acho que já tá óbvio, né, o que que eu quero fazer. Eu quero aumentar o desafio. Eu voltei pra cá sem a ajuda das coordenadas do meu livro. Olha que beleza. Estou ficando mais independente aqui no meu mapa. Baixo. Eu não sei se ainda tem um aqui. Eu acho que não. Então vamos. Nossa, lag gostoso. Ah, eu consegui mais 3 chaves. Por conta que eu tava explorando. Não era explorando, era procurando a saída. E não achei a saída. E acabou resetando os spawners. Ah! Então eu vou farmar o que eu quero e eu volto pra lá. Esse é o spawner da câmara dos desafios. Vocês sabem como eles funcionam. Eles spawnam os mobs e no final dão uma recompensa pra gente. Porém, se a gente tomar a poção do mau presságio, que é a garrafa sinistra, o desafio vai aumentar. Quanto? Vamos descobrir agora. É spawns infinitos e tá bem lagadinho. Ainda mais que eu tô gravando, tá tendo efeito na tela. Fedeu mais ainda. Spawnou. O bom é que eu tô com uma armadura bem forte. Eu não tô com maçã dourada, não tô com nada disso aí. Tem no inventário. Eu deveria estar com isso no inventário? Deveria, mas eu tô muito. Eu fui burro, não esqueci de pegar. Legal que vai spawnar carga de vento, flecha, um monte de coisa aí. Poção. E eu tô na versão 1.21.20, se não me engano. Ou 1.21.2, errei. Onde a chance foi aumentada de 20 por 80% de chance de spawnar um bife. Poção de quê? Ou velocidade, gostei. O que não gostei é que tá muito lagadinho. Aqui tem batata. Ué, mas a chance não foi aumentada de 20% ou de errado? Não sei. Uma coisa que também que eu tô vendo errado é a escada que fica do outro lado da sala. E com isso eu vou ativar um negócio aqui, aí eu vou lá e me lascar tudo.
E chave. E vindo chaves, chaves. Pode ir embora. Nossa primeira chave. Ai! Ah, é, aranha da caverna. Bom que ela morre com um hit direto. Quanto de vida a aranha da caverna tem, hein? O Boku não tem poção arremessável de vida instantânea. Ou dano instantâneo, que seria pior ainda. Spawnou o esqueleto, né? Não. Spawnou. Ah, não, não spawnou, não. É a flash que dos céus. Beleza. Aqui. Ainda tem a aranha da caverna. Socorro. Ah, você pode falar de game, mas a bolinha lá que você clica na tela e mata o mob é muito melhor. Sim, mas é um pouco poluído. Fica um pouco poluído na tela. Olha lá, aranha. É por isso que eu peguei o tridente. Que o tridente dá pra arremessar de bastante longe. Que ainda não acabou, não? Aqui acabou, né? Aqui acabou. Eu consegui mais uma chave. Agora a aranha. Sumiu. De novo! Tá na água. E lá vamos nós de novo, né, galera? Aê. Opa, não acabou não. Tem dois aqui. Obrigado, aranha, por me fazer flutuar mais ainda. E... não acabou. Ah, o bom que o mob na água, que na Bedrock, o empalamento funciona. Matou com um hit. E a terceira chave desse lugar aqui. Vamos farmar as chaves primeiro. Vamos farmar a chave. Seguindo reto aqui das escadas, a gente se lasca um pouco. Por conta bem aqui na neve fofa. Aqui é bom o arco. Por conta da chama. Dá pra quebrar esses. Ai. Morre. Stray, nossa, pior mob pra ter colocado no Bedrock. Era pra ter sido zumbi, não isso daqui. Isso daqui é horrível. Acabou. Pra me dropar bife. Que tristeza. E aqui acho que é só esse spawner, né? Sim. Nessa área, sim. E esse Minecraft tá ficando cheio de bug, ó. Olha isso. Ou meu celular que não tá aguentando mais o Bedrock direito. Ou esse jogo tá ficando mal otimizado pra mim, hein? Mas eu quero vir pra cá, ó. Não sei nada aqui não, né? Ah, mas não tem quase nada aqui. Quero vir pra cá. Caminho errado. Errou! É aqui, ó. Aquela área onde a gente terminou o vídeo. E que começamos também, né? Então bora atiçar os mob. Então bora lá. Vamos acabar com a raça dos esqueletos. Que eles dão dano. O Breeze faz nada. Ele só... existe. O que eu mais gosto desse daqui é que os caras realmente se esforçaram a fazer alguma coisa interessante. Que realmente vale a pena o esforço. Ganhando recompensas, podendo ser até mesmo maçã dourada encantada, gente. O que eu não gosto é desse Silverfish. Olá, Breezy. Me dá um pouco de seus passos. Se eu voltar pra cá, que deselegante. Né? Eu só não gosto desse lag, né, gente? Agora eu pensei que fica rodando lisinha, aqui fica rodando uma beleza de lag. Morre. Ele é bem fraco, dois hits mata. Cadê? Menos um e provavelmente o último. Cadê? Sumiu! Ele deu um pulão. Esse bicho é chato mesmo, hein? Olha esse. Pelo menos é um mob interessante. E a chavona. Ah, acabou os spawners da game, acabou, que nada. Antes de eu começar o vídeo, eu encontrei esse spawner e derrotei na hora, porque eu nem sabia que tinha. Ah não, o Fedefone tá me atrapalhando. Pior que o esqueleto é mó bom, mó funny, porque se um atirar no outro, já era, é briga na certa. E a nossa chave, é que eu peguei alguma coisa aqui? Eu peguei, né? Eu não sei nem o que foi. Opa! Mas é isso, eu consegui 6 chaves no total. Eu acho que esse é o máximo de spawners que tem nesse lugar, né? Eu acho que sim, dá pra abrir uns 6 baús aqui. E é o que eu vou fazer
agora. Vou abrir esses baús que estão por aí espalhados. Então bora abrir e ver as recompensas que vem. Eu espero que venha o negócio da Mace, da clava. Eu também. E o primeiro tá justamente aqui, ó. Será que eu... Não, não consigo. Eu não sei se é porque eu sou ruim ou é por causa que na Bedrock... Então bora lá. Primeira chave. Tá, diamante esmeralda. Melhor do que nada, né? Realmente. Ali não tem, que eu já vi antes de começar o vídeo, que eu tava dando uma rodada aí. Que eu tava procurando onde era a saída do lugar, que o negócio parece um labirinto. Olha só. Ô Mojang, dá uma ajeitada aqui na Bedrock, por favor. Tá chato já esses bugs. Bora lá. Ah, agora sim, segundo cofre. Olha, massa encantada. Peitoral e só. Ué, eu consegui no... Ah, tá. Foi a primeira vez que eu peguei maçã dourada encantada. Ah, tem aquela que fica lá no meio, né? Que eu entrei pra vocês. Tá cheio da cama. Desce. Nosso terceiro baú. Terceiro cofre, na verdade. Carga de vento, esmeralda. Mais carga de vento, mais esmeralda. Triste. Tô perdendo as esperanças. Acho que pra cá deve ter mais algum, né? Tem, eu lembro que tem. Aqui, ó, achei. E botei. E diamante, ótimo. Credo, que pobre. É, onde é que tem mais desse baú? Eu vim daqui, né? Deixa eu ver. Se tiver um negócio ali em cima... É, eu vim daqui. Então volta. Voltei pro meu lugarzinho de início, eu acho... Não, pera, não foi aqui que eu... Acho que eu confundi... Confundi. Burro! Esse aqui é o certo. Oh, consegui! E o que temos aqui? Ó, o disco... Carga de vento, ó, poção de mão presságio e um livro encantado, ó. Esse livro encantado daqui é especial. Especial. Tem mais algum baú sombrio por aí? Eu acho que não, gente. Eu acho que aqui acabou os cofres sombrio. É, mas acho que é isso, galera. A gente enfrentou todos os spawners. Se eu esqueci de algum, me desculpa. Ai. É, então é isso, né? Abrimos os cofres, pegamos as chaves... O máximo que deu, né, que foi 6. Abrimos todos, eu acho. Ou não? Pera, esse lugar aqui eu ainda não explorei. Calma aí. Deixa eu vir pra cá. Dá uma mordiscada no bife. Nossa, eu consegui o efeito de teia. Tesselagem, se não me engano, é o nome do efeito. Opa, bom dia. Esse é o último? Espero que sim. Não aguento esqueleto. Ó, consegui dar um saltão aqui. Mais uma chave. Aqui deve ter mais um, né? Um spawner. Tem. Ninguém vai spawnar lá embaixo não, né? Oxi! O bicho caiu ali no... acho que o esqueleto tem uma flecha com repulsão. Impacto, no caso. E derrubou o... O esqueleto, ó. Pior que aqui o arco é muito OP. Oxi! Não acredito nisso. Eu consegui uma poção de... Coisa boa! E esse outro lado aqui que tá lotado. Não, vou fazer o seguinte. O esqueleto querendo atrás do outro. Intancável. Deixa eu comer um pouco pra regenerar a vida. Só sobra esses esqueletos aqui que não spawnou mais nenhum. É, realmente. Virou stray? Não. Mas morreu. E consegui um bife. Tá bom. Aqui eu não abri, mas ali eu... Ou, ali eu abri, aqui eu não abri. O baú. Ah, esse daqui não é o da... A outra chave. É essa aqui. Flecha, flecha, diamante. Nossa, viu diamante, gostei. E onde é que tem mais? Tem mais algum spawner aqui? Eu acho que não, né? Não. Ah, tem um aqui. Ah, não, esse daqui foi... Isso aqui. Acho que esse daqui tá bugado. Ah, oi.
Você tá bem? Como vão a família? Morta? Tá bom. Olha, Mojang. Eu quebrei esse bloco tudo e não carregou. Obrigado. E eu acho que agora é o último baú. Muito forte. Cara, é muito forte. Mas é isso. Acho que a gente abriu realmente agora todos os baús. Sobrou as chaves aqui. E a gente vai terminando essa exploração da câmara de desafio aqui. Eu vou explorar mais em office. Só que isso daí é só depois de um tempo. Então, é isso. Obrigado por assistir até aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Dê seu like, se inscreva no canal. E a gente se vê no próximo vídeo de Minecraft Adventure. Fui! Embora! Ui! Como assim, The Gamer? Voltou a spawnar? Não, essa é uma outra sala. Eu nunca explorei essa sala. Como assim? Oxe, nasceu uma galinha. E me prenderam aqui embaixo. Obrigado. Desviei. Ai. Nossa. E o que que tem uma galinha aqui dentro, gente? O bicho tá louco. Cuidado. Cara, eu nunca explorei esse lugar. De verdade. Oxi. Oh, vamos lá, esqueleto. Deixa eu ver esse esconderijo bom. Bom, depende. Ele é. E pra piorar, tem poção de slime. E por que eu tô com veneno? Ah, tá. Deve ser a flecha de veneno que spawnou do evento. Tem Breeze. Acabou aqui? Acabou. Ganhei uma poção. Acho que é de força por ser amarela. Tô decorando ainda. Morreu, morreu, morreu. E... aí, poção já. Slime. Bom, ainda tem algumas chaves aqui normais. Dá pra eu abrir alguns baús. Vou abrir esse do canto, porque... eles parecem ser muito tops, né? Maçã dourada, flecha. Flecha. Top! Maçã dourada. Esse daqui vai ser mais top ainda. Ó! Oh. Que top! Agora vamos abrir o mo ruim. Vamos abrir o mais ruim. Esse cofre aqui. Esse cofre aqui não vai trazer... Gente! O que aconteceu aqui? Eu não acredito que eu consegui um núcleo pesado no último baú que eu encontro aqui desse lugar. E ainda tem mais um aqui. Não cofre, mas spawner. Eu acho que eu prefiro até esses lugares mais apertados assim. É difícil spawnar um monte assim. Oh, difícil o monte mob tá tudo perto. Não, aranha. Aranha, volta. Onde é que você tá indo, querido? E conseguimos mais uma chave. Cara, eu consegui o núcleo pesado no último take de gravação. Pô, se eu não tivesse encontrado essa sala, eu provavelmente nem estaria gravando essa cena. Eu tô gravando. Eu consegui o núcleo pesado. Parabéns! Eu consegui o núcleo pesado. O segundo item mais raro desse lugar. Qual o primeiro? Um bloco de diamante. Eu consegui um núcleo pesado. Isso merece muito seu like. E é isso. Obrigado por assistir. A gente se vê no próximo vídeo de Minecraft Adventure. Aqui não é sombrio, né? Não. Fui. Agora é verdade.